cebolla. Muerde. Eu não sei, gente, qual que é. Só fica pulando. Galerinha do YouTube, vamos lá. Vem, menino. Menino, tá vendo aqui não? Você é daqui, gente. É. Ah, dessa vez eu vim virar. Então vou aí. Tem muito o que fazer. Tá, eu vou ficar aqui esperando o menino, não. Menino, esperando ninguém. Vou levar um comigo. E deixa muito like no canal pra eu perder nenhum vídeo novo. E ativa o sininho de notificações de quem quando eu puxar algum vídeo. Sempre chega pra vocês. Tá me seguindo nas redes sociais. Tá aqui na descrição do live. Segue lá, hein? E também, gente, meu Júnior vai ter 3 mil inscritos até o final do ano. Por favor.
Sabe? Eu acho que raiva. Um ponto jogo.